tranquilidade. I'm recording the hyacinth macaws of the Brazilian Pantanal eating the acri nut. So he uses the upper bill as a hook to get the nut from inside, and immediately uses the tongue to swallow it. A arara está usando a ponta do bico para alcançar a castanha no fundo da fruta, e imediatamente ela usa a língua para poder engolir então a castanha. E acabou de comer. Muito legal. O bico superior, o bico inferior é maior do que o crânio. Tem esse detalhe. The bill is bigger than the skull.